On sa ovdje zaumaše. On sa ovdje oberio moj. On sa ovdje. Še je lepa, mama, še je lepa. Oni sa ovdje zaumaše. Oni sa ovdje oberio moj. Oni sa ovdje. Thank you.
parecido. Eu sei que vocês estão rindo. Gente, muito obrigado. Mas muito obrigado no fundo do meu coração por todos vocês estarem aqui nos prestigiando, nos ajudando a continuar fomentando a nossa cultura, a cultura afro, a cultura brasileira. Muitas vezes a gente se sente perdido ou vazio em algum lugar. Esse é o momento da gente insistir, senão a gente morre no meio do caminho. Já lutamos tanto, já alcançamos tantas coisas para parar agora, então não desistam, vamos à luta, gente. Vamos continuar fomentando, vamos continuar mostrando a nossa cultura em todos os lugares, para todos os povos, ok? Eu estou muito feliz de verdade hoje. E esse espetáculo aqui, o Máfrica, esse espetáculo aqui, o Máfrica, não é um espetáculo do Mafra, não é um espetáculo de ninguém. Esse espetáculo é de todos nós que estamos aqui. De todos nós. De todos nós. De todos nós. Faz um aplauso para todos, gente. Porque foram eles que construíram isso junto com a gente. Então eu estou feliz por eles também. E por vocês, para a gente poder mostrar nossa cultura. Muito obrigado, gente. Eu gostaria de agradecer a Rita de Cássia, que é a nossa diretora artística, diretora do Afro 2. Gostaria de agradecer ao nosso assessor de imprensa, Maurício Coutinho. Gostaria de agradecer ao Headstyle Nando Brandão, que está aqui. Aqui. Eu amo todos vocês, muito obrigado mesmo. África, África! E galera, estamos aqui diretamente do Teatro Paiol, musical Máfrica, o show. Estamos com o Headstyle Nando Brandão, que veio nos prestigiar aqui no grande espetáculo pela terceira vez. E aí, Nando, curtiu o espetáculo? Não tem como, na verdade, né, não curtir esse grande espetáculo, que é o Máfrica. Acompanhei desde a primeira vez, então é incrível, maravilhoso. Eu acho incrível esse conceito da cultura afro. É nossa cultura, na verdade, né? Todos nós viemos, né, na verdade, dessa cultura. Então, prestigiar, e olha aí, você que não viu, tem noção que perdeu um grande espetáculo, e logo mais Máfrica, porque não tem como parar, não tem como parar esse espetáculo maravilhoso aqui. E eu tô felicíssimo de deixar você, Máfrica, que é uma pessoa maravilhosa, um grande artista. E, gente, vale a pena ver Máfrica, que é incrível. E o Nando também é um dos nossos apoiadores e parceiros. Olha só, gente. Estamos aqui, olha ó. Olha só onde eles estão. Estamos aqui. Nando Brandão. Então, a gente só tem boas parcerias do nosso lado. Obrigado, Nando, por você estar aqui. É um prazer, de verdade. Muito obrigado a todos. Vamos na luta. Máfrica não para. Máfrica.
Record Airos, proporcionando o melhor para vocês.